Fazendo na tarefa das farinhas, eu estou nesse exato momento no bairro de Muritiba. Sabe onde é que eu estou? Na Rua da Catiara. É todo mundo que vem aqui nessa rua, não, viu? Muito obrigado à comunidade e à população. Sabe por que eu estou aqui? Eu descobri um cara que tem três mulheres. Ele consegue conviver com três mulheres e tem 14 filhos. É um fenômeno é igual. Alô Silvano Salles! Pablo, o cara tá chegando em Tony Guita, tá falando? Vamos entrar aqui na casa de então. tudo, licença aí. E aí, boa tarde, gente! Tá, bom, tá todo mundo com fome? Boa tarde, gente! Tá, tá faltando alguém por aqui, não tá não? Tony, tudo bem, Tony? Essa aí é a caçula? Essa aqui é a caçula, que é o amorzinho da família. O amorzinho, quem é a esposa aí? Quem é a esposa? Você é uma? Sou. Qual é o número? O número do quem? É, nós temos três? É número um, número dois, número três? Qual é o seu número? Número um. É. Número, um. número um? É. Número dois? Número dois você também? É. é a cara. É complicado! E a sogra tá aqui, a sogra. Você é mãe da um ou da dois? Da um? Da um. Da um, né? Como é que consegue? Ninguém sonha ninguém, ninguém arranha ninguém, todo mundo se ama? Rapaz, eu acredito que sim, há 12 anos que a gente convive. Quanto? 12 anos. 12 anos, amigo! Ele tem três esposas! Uma, duas. Cadê a outra? Se escondeu onde? A outra foi na rua. Quantos filhos, Tony? 14 filhos. Rapaz, vou dizer, viu? Três esposas vivendo numa mesma casa, 14 filhos. Dorme todo mundo na mesma cama? Não, tem, tem essa casa, tem a casa ali da frente, aí na hora de dormir a gente dá um jeitinho de. Separar, mas de manhã volta tudo pro mesmo lugar. <laughs> Rapaz, pense só na TV Batatinha, velho. Eu descobri um cara que tem três mulheres, consegue conviver harmoniosamente com todas as três, no maior carinho, né? na frente dele todo mundo se ama. Será que por trás tem alguma da Raiões? Não. Tem? Não. Você é gostoso, hein? <risos> Demais. <risos> Ai, quem vai saber as sua negra. Não é Essa é a caçula? Essa é a caçula. Qual é o mais velho? É. Mais velho dos homens, Gabriel. Gabriel, é, é. Gabriel. E a mais velha da mulher não tá aqui, não. É. <laughs> e atrás daqui também é filha? É, enteada. Tá enteada. Ah, enteada, né? Que beleza, maravilha. Tony, você é cantor. Você faz o maior sucesso, eu estava olhando aqui nas áreas das farinhas que a galera acompanha esse seu, sabe, lado artístico. Eu não vou sentar aí do lado da sua mulher porque você não querer me quebrar no pau. O cara que tem três, deve ser ciumento, metro né? Ou não. Me diga uma coisa. Como a TV Batatinha como nós, assim, da capital, pode ajudar você? Paz, é como vocês estão vendo aí, minha vida é essa aqui. A gente... O espaço para a gente conviver entre, entre três é pouco. E aí, mostrando, mostrando minha história, aí para ver se através de vocês eu consiga algo melhor, entendeu? Até para minha carreira mesmo. Então, Bruno, dê uma palhinha de alguma música que você canta? É, sucesso do momento, todo mundo conhece aí. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi. O meu peito gritando, te amo, te amo, te amo. Uh, uh, uh. Eita! Esse é o apaixonado! Alô, Tilbano Salo, você perdeu o trono! O cara mora com três mulheres e tem 14 filhos, meu amigo! Não é brincadeira! Não. Eu vou sentar aqui, uma das tua esposas levantou que tá com a criança. Meu amigo, é, há quantos anos você tá na, na, na estrada como artista? Olha, há, há uns 14 anos. Eu tenho 29 anos, mas desde 15 anos que eu já era apaixonado por música, já fazia parte de fanfarra, já era apaixonado por violão. E aí me tornei um guitarrista, que eu toco também, uma banda. Sou guitarrista de Hélio Júnior. E sou cantor de Arrocha. Rocha. Mas há 14 anos, mais ou menos, que eu tô na, na estrada aí. Na estrada? E a galera que quer curtir seu show, como é que faz? Telefone, contato, quer contratar? Nas redes sociais, como é que te encontra? 8300-1479 1479 Falar com o Tonigui também. Por enquanto, até apareceu o um empresário aí pra acrescentar os contatos. Deixa eu te perguntar um negócio com a sua disputa. Eu não tô ouvindo. Posso? Posso. Será que eu posso? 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 Tchan, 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 Tem três. Dentro de casa. Tem alguma merenda na rua? <laughs> Tem não, tem não, tem não. não. Como é que é, moço? Posso falar assim? Eu acho que não, responde. Ele, que vou, ele responde. <laughs> eu mandei ele responder. Aí. Responde, Tony. Posso falar no seu ouvido? É. Ah, não, ouvido não. Fala aí pra gente ouvir. Eu só falo no ouvido. Hum. Aonde? Ah, Você nunca viu galinha verde nem pra pagar de espora, tia <laughs> carniça? Quer falar no meu ouvido? Tem três moleques, quer falar aqui no Ai. ouvidinho. Ah, <laughs> diga pra ele aqui como é que é? Responde, Tony. Tem alguma merenda? Tem alguma coisa que você degusta fora das três que você tem? Ba, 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 ba. <laughs> tem não, tem não. Fala a verdade, sua carniça. Aqui em Nazaré eu tento <risos> esconder. <risos> tem não, tem não. É, eu respeito muito minhas esposas, até mesmo porque é difícil hoje é, a gente conviver. Com um, três esposas, elas aceitando, então não tem precisão de, de arrumar alguma coisa na rua. Agora, fora, sempre rola uma merendinha. <risos> <risos> Só na TV Batatinha. Aí eu lhe pergunto, é, madame, agora câmera na esposa, dá conta? Dá. Hein? Dá. Ele dá conta? Dá. Ele dá conta? A segunda? Dá. Minha cá maluco, você toma o quê? O que é que você bebe? O que é que você fuma? O que é que você cheira? O que é que você faz pra dormir com três mulheres dar conta de todo mundo? Não, eu não fumo. É, sei lá, eu nem, nem, nem sei te explicar isso aí, viu? Mas é. É coisa de Deus mesmo. Dou conta. Gru, dou conta aí. Cruzador, pai. Animal reprodutor. Ser humano, animal reprodutor. Quantos filhos essa criança tem? 14 filhos. Quantas esposas? Três esposas. Três? Uma, duas, três. Tá e quantas merendas na rua? <laughs> aí, é, aí é coisa do momento, só quando rola mesmo de vez em quando. Como ele me olhou? Tá em mulher tomando pra você, Tonton! Uma olhou pra outra aí aviesado dizendo eu tô de olho nele. Vocês estão de olho nele? Estamos. Tá de olho nele? Estou assim. Tá seguindo? Tô. É, mas quem tem três pode ter 30, né? Uh -uh. Não tem nem como arrumar merenda aqui, porque um dia desse ela soube que eu tava de olho em uma merenda aí, aí armaram para pegar e aí parou no meio do caminho, aí não, não deu reggae. Mas já vamos ouvir mais uma balinha dessa figura, desse artista. Vocês estão assistindo aqui na Tarefa das Falinhas, na TV Batatinha. Para vocês da Record, da Bandeirante, para vocês do SBT, para vocês da Globo. É isso aqui, ó. A gente vai onde pouca gente vai. Nós estamos num recôncavo descobrindo um homem que tem três esposas. 14 filhos e consegue viver harmoniosamente com as três. Enquanto muitos têm uma e não consegue viver. Só falta sair da mão, é um querendo morder a cara do outro. Deu uma para demais, um sucesso! Coração de osso, todo cachorro é dono. Você não vale nada, saia da minha casa. Coração de osso. Vai estar tá no meu CD, viu? Sucesso. Então, pronto, com essa, Sai da minha casa, a TV Batatinha, tá pedindo licença para sair. Tá certo? Vocês amam ele? Eu quero ouvir mais alto. Vocês amam ele, Tony? Sim. Ah, eu quero saber se vocês amam, amam ou não amam. Demoraram demais para falar, viu? Demoraram muito pra falar. Vocês amam o Tony? Amo. Ama? Amo, de verdade. E você? Amo. Fala a verdade. Tava falando a verdade, amo. Se eu não amasse, você não estava aqui. É, não, não. Não me comprometa. Garael não me comprometa. Agora, okay. da próxima vez que a TV Batatia vem aqui, eu vou filmar vocês tudo dormindo junto. A casa vai estar tá aqui eu sou à sua disposição. a porta vai estar tá aberta Só é aí que cedo. Obrigado, Tony. aqui na TV. De uma palhinha com chave de ouro, você só vê, você só assiste, você só acompanha isso aqui na TV Batatinha. Muito obrigado prefeito prefeita Eunice, tá vendo, prefeita? Vim aqui, ó, olhar o que a senhora fez de bom pro povo com mano e tô encontrando essa pérola que a imprensa nacional precisa descobrir, que precisa de ajuda. Três esposas, 14 né? filhos e uma arranca de merenda que ele não quer simplesmente falar. Pá, fecha! Aproveitando aqui, quero mandar um grande abraço para a dona Ionice, nossa prefeita. Te amo de coração. A senhora, nosso parceiro Lucas. É Lucas? Tamo junto. Meu brother aí. Onde eu for, vou representar você e dona Ionice. Tamo juntos mesmo, de coração. Para fechar com chave de Ouro, a TV Batatia vai ficando por aqui e botando o garanhão ao lado das tua esposas para cantar. Toda vez que você me disser oi. Eu vou responder só oi. O meu peito gritando: Te amo, te amo, te amo. Uh -uh -uh.